deles agora. Ah, bom, sério? Aí, ah, vou morrer um pouquinho. Oxe, é dedo! Já está! Oxe, um pouquinho. E ah, vou abrir. O chefe dele é por promessa. Ele que me entrega na vida. Ah, não sabe. É ele, papai. É ele. Ele é bom, tipo, né? Eu disse, papai, vem com a mãe. Eu tornado, é de doido. Mas eu acho que minha mãe já gosta ainda. Minha mãe já gosta muito. Eu disse, papai, já gosta. E de joelha. E aqui. Oh, eu vou olhar uma. Ah. Oh, não é. Yeah. Tem falado desesperada. Tem uma. Oh, minha avó. Com certeza, ela foi. Ele deu. Oh, deixa eu andar lá na rua, né? Com a avó feita e ligou. A avó feita? Você mais? Linda, vou... Como é que eu ainda fiz um gobe? Linda, por causa, né? Já. Linda, por causa, não dá. Oh, oh my god! God. They killed my hand! You fucking bitch us. Oh, no. Let you go. No, you go away. Diabla, humo, dreco. Diabla, dreco, ó. Diabla, dreco. Fala, humo. Vem, vem,